Voltando com a nossa aula de artes, pessoal, páginas 66 e 67. Abram aí. Ele fala aqui, ó, conhecimento, o reconhecimento é curarupi. Curarupi, né? Atualmente, várias etnias indígenas que vivem no Brasil lutam pela preservação de sua cultura. Em 2015, líderes indígenas do Alto Xingu reuniram-se com representantes do Ministério da Cultura para solicitar o reconhecimento do curarupi como patrimônio cultural e material brasileiro. Durante a reunião, reivindicaram também a preservação da língua Iavalapiti, que em 2015 era falada apenas por 5 pessoas. Nossa. O curarupi é muito importante para os povos do Alto Xingu. É realizado por 10 etnias diferentes e é um ritual tipicamente brasileiro que precisa ser reconhecido como patrimônio, afirmou o cacique Aritana Iavalapiti. Outra demanda do nosso povo de registro da língua Iavalapiti como referência cultural brasileira. Hoje, apenas 5 pessoas falam o idioma. Precisamos trabalhar para preservá-lo, acrescentou. Isso realmente é importante e bem necessário, porque faz parte da nossa cultura, certo? Então, página 67, desculpa. Escreva o nome de cada um dos instrumentos musicais indígenas apresentados a seguir. Escreva também qual o tipo de cada um desses instrumentos. Então, A, que instrumento é esse? É um tambor. Que tipo? É o membranofone. B, é a flauta. Qual o tipo de instrumento? Aerofone, certo? O outro é o maracá. E qual o tipo de instrumento? Idiofone. Certo, pessoal? Então é isso, tá bom? Bom final de semana. E a gente se encontra segunda-feira com a nossa aula de gramática, tá bom? Beijo!